Bem, amigos da rede YouTube, satistas de plantão, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo. E antes de qualquer coisa, eu quero informar que estou rifando esse martelete da Milwaukee. Se alguém quiser participar, links na descrição do vídeo. Também peço que vocês me ajudem a bater a importantíssima meta de 1000 likes nesse vídeo. Então, galerinha, capricha o dedo no like. E você que ainda não é inscrito no canal, me dê esse apoio, me dê essa moralzinha aí. Se inscreva e compartilhe esse vídeo com seus amigos. Mas chega de jabá e autopromoção. Bora focar no produtinho bem varonil do review de hoje. Então, pessoal, que eu tenho para apresentar para vocês hoje é nada mais nada menos que um kit bem legal da marca Sata. É um kit de chaves de precisão. E sendo bem sincero, eu não achei informação nenhuma dentro do YouTube. E nem vídeos gringos a gente acha desse produto. Então achei bem interessante trazer esse conteúdo a vocês. Pois além de ser da super marca Sata, também tem um ótimo custo-benefício. E eu adquiri esse produto há mais ou menos uns 15 dias atrás no site da loja do mecânico. E o preço que eu paguei nele foi R$42. Mas acabei de fazer uma rápida pesquisa no Google e achei ele sendo vendido no Mercado Livre por R$34, ou seja, está mais barato ainda. E ao meu ver, não é todo mundo que necessita de um kit desses. E obviamente é um produto bem específico, mas realmente se interessar para algum de vocês, eu acho que vale a pena, ainda mais dentro desse preço super baixo. O kit acompanha 7 peças, sendo elas uma empunhadura principal, que digamos que de passagem que não é qualquer coisa, pois parece até uma caneta, e mais 6 bits, dividida entre Fender e Philips. A marca está especificando que o corpo é todo em alumínio, da maior resistência, e que os bits são bem duráveis. E aqui no corpo da empunhadura principal, que eu torno a enfatizar que parece uma caneta, a gente tem duas vantagens. Primeiro, é um mandrilzinho, que até parece uma pinça de mini micro retífica, mas que não deixa de prender muito bem o bit e também é bem funcional. E aqui na outra extremidade, a gente vai remover essa tampinha e aí vamos ter um reservatório no corpo da empunhadura principal para guardar os 6 bits. Ou seja, eu torno a dizer que não é qualquer coisa. É um kitzinho bem pensado. Com o valor de mercado super baixo, é quase um preço simbólico. Mas então é isso aí, galerinha, essa foi a dica do dia, um produto bom, bonito e barato. Peço que vocês comentem livremente o que vocês acharam do produto, e por fim era isso, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Um forte abraço e até a próxima! We'll be right back.